Mais um vídeo para o nosso canal Sorriso Inteligente. O foco aqui é sempre prevenção, sempre. E prevenção da saúde bucal. Estamos no mês de outubro, outubro rosa. Por que seria outubro rosa? Porque estamos falando de prevenção ao câncer de mama, prevenção ao câncer do colo de útero. E o que que eu quero, o que que isso tem a ver com dentista? O câncer do colo do útero, principalmente, pessoal, é acometido também por causa do HPV, que são verrugas que podem acontecer na região da genitália da mulher, né, no útero, e por isso pode vir a levar ao câncer. Então, por isso é preconizado a mulher fazer o Papa Nicolau, que é o preventivo. Ah, mas mesmo assim, por que uma dentista está falando disso? Porque o HPV, gente, ele tem manifestação também oral, devido ao sexo oral que a pessoa pode praticar. E aquilo pode vir a levar ao câncer de boca também. É, infelizmente é um assunto sério, um assunto grave, mas ele deve ser abordado. Meu Deus, mas e se eu tiver com isso, o que que eu faço? Por isso que eu abordo sempre isso. Se você está sempre em contato com o seu dentista sempre vai estar avaliando a cavidade oral, sempre vai observar se você tem alguma ferida na boca que não cicatriza, vai sempre observar se tem alguma coisa anormal na sua boca. Então, pessoal, é isso que eu quero falar para vocês hoje. Procure o seu dentista. O seu dentista, talvez, ele vai só diagnosticar o problema. Talvez quem vai tratar vai ser o seu médico. Mas o seu dentista, ele tem total capacidade para descobrir um problema como esse e entrar em contato com o médico para poder esse problema ser sanado. Porque o HPV, quando você descobre no início, ele tem um tratamento. Ok? Eu espero que você tenha gostado dessa dica e sorria sempre.